Estou a jogar, sempre a jogar. Bem, com. Bem, andamos. Eu não consigo fazer o meu jogo já.
ver aqui o que é que eu faço. Deixa eu ver e põe só. Tá bem? Mas eu chamava um custo lá. É? Sim. Eu já estava lá para trás. Thank you.